objetivo da minha preparação, do meu treino, do meu planejamento é sempre buscar medalha de ouro em qualquer competição que eu lute. Às vezes acontece de você não ganhar medalha de ouro, às vezes acontece de você não subir no pódio. Então vai muito do momento. Eu acho que estatisticamente, pelo que eu venho apresentando nesses últimos 2 anos, eu tenho a minha chance de subir no pódio são grandes, mas a gente nunca sabe o que pode acontecer, né?